Salve galera, sejam todos bem-vindos ao canal Max Gameplay e hoje nesse vídeo eu irei falar para vocês sobre a nova atualização do PlayStation 4, o Firewall 9.0. É isso mesmo, mas antes de eu falar para vocês as novidades dessa nova atualização, quero convidar antes vocês a participarem do nosso canal e ajudarem o nosso crescimento, ativando a sua inscrição e também ativando o sino de notificação para vocês não perderem os próximos vídeos. E deixe o seu positivo gostei. Então, sem mais delongas, bora pro vídeo. Então galera, eu vi aí a nova atualização, certo, de um site aí, tirei o print na tela, estou mostrando para vocês o que que acontece. Essa nova atualização, ela irá mostrar algumas novidades, tá? E eu vou ler aqui com vocês. Acabei de receber um e-mail, tradução rápida do alemão. Agora você pode ver os troféus do PS5 no PS4, antes você não podia. Mensagens... Se você for o proprietário de um grupo, agora você pode excluir as mensagens dele. Se você bloquear alguém, pode agora selecionar se deseja deixar o grupo apenas você e o outro jogador estar presente. Se uma criança solicitar função de comunicação de um jogo, os pais receberão uma notificação por meio do sistema PS4 e do aplicativo PlayStation. Então galera, essas foram as pequenas novidades aí, né mano? Não teve grandes novidades assim, provavelmente até o lançamento, que ainda não tem data prevista, provavelmente esse ano, né? No próximo mês talvez, a gente receba mais novidades, mas até o momento foram essas informações aí que estou passando aqui para vocês. Então um vídeo rápido aí que eu quis trazer para vocês, e que vocês acharam desses recursos, dessas novidades que chegarão aí no Firewall 9.0 da beta aí, né, de teste do PlayStation 4, que inclusive alguns usuários poderão receber antes, né, para poder testar. Então comentem aqui embaixo o que vocês acharam e me falem aí, vocês gostaram dessas novidades, vocês esperavam mais, vocês acham que pode aparecer até o lançamento oficial novos recursos do PlayStation 4? Comentem. E é isso galera, irei finalizar mais um vídeo, peço muito obrigado a todos vocês, valeu mesmo de verdade aí, todos aqueles que assistiram do começo ao fim, e convido você aí que não se inscreveu aqui no canal a nos fortalecer ativando sua inscrição e também ative o sino de notificação para não perder as novidades aí e também os jogos grátis e notícias, e deixe seu positivo gostei. Um forte abraço, fiquem com Deus, até a próxima, fui!